My royal Bem, agora fazendo essa missão aqui, a gente já pode concluir e iniciar a outra. I can't wait to see my adorable daughter. Situação monstro tem ame, terremoto, monstro e uma garotinha. Por acaso alguma menina perdida? Dizem que ressurreição de asneira. Pronto, vamos ver isso que aconteceu lá. Concluímos a missão, viu? Agora a gente... Ó, procedimentos essenciais. Entregue o material pra ele, viu? Já entrou outra missão. Vamos lá. Agora a gente já pode fazer essa. A gente entrega a Zal. I can't wait to see my adorable daughter. A licença que ela queria. Pronto. Tudo direitinho.
a gente vai precisar pra falar com ele. Pronto. Se entreguei todos. Para minha recompensa. Muito obrigado. Tá. Agora sobrou essa daqui. Só falta essa pra completar. Vem, meu amigo. Pode comer. Please declare your commercial goods. Eu tenho que reportar. Reportar a nossa amiga que a gente está alimentando o cachorro. Pronto. Será que a gente tem reputação? Tem lá. A gente fez muitas coisas, dá pra dar uma melhorada na reputação. Tô pensando em fazer a última parte do comando. Try your luck betting on Jay. Calma, calma. A toast to our success. Abismo espiral, pra ver se a gente consegue completar logo. Eu tô tentando passar aí com do 7. Já dá pra tentar fazer outro. Eu tô insistindo muito em querer completar com todas as. Com todas as estrelas. Melhor fechar logo tudo. Fica mais fácil. Vamos ver aqui. Ó. 60. Falta mais 140. Esse daqui. Uma oferenda para os adeptos. Isso aqui deve ser tudo do. A missão. Isso aí com certeza é essa missão aqui. Quero fazer todos esses para completar. Então é isso, gente. Acho que já fechou tudo. Não tem mais nada, né? Quanto que tem ali? 64. Tá, o que a gente tem que fazer? Aqui, ó. Daqui é só completar mais 10. Daqui mais 2 chefes inimigos. Não dá pra gastar mais de 40. Agora quem que eu gasto? De vento, é claro, pra poder pegar itens pro adept, pro vente. Ele tá precisando. Pronto, faço logo isso e acabo com o vídeo.
Eita. Ai, gente, olha pra caraca aquele chão, cara. Ih, achei. Mais importante de guardar, às vezes eu fico botando no mapa um monte de coisa. Dá uma pina pra colocar no mapa, tá vendo? Esse aqui eu tenho que lembrar de comida. Peguei pouco. Nem mole. Made for life. Yeah, yeah.
Vamos ver. Completou. Só falta essa flor agora. Encontrado no penhasco das estrelas. Penhasco das estrelas. Esse biquinho aí. Então é isso, gente. Vamos ver. Ah, não, dá tempo ainda. Vou mostrar pra vocês.
travada no controle. Depois eu percebi que essa travada era simplesmente porque minha bateria já está indo embora. Aqui eu estou indo pelo caminho mais difícil, erradamente. Né, pra caso cair. Ó. Falei, caso caísse. Tô aqui seguro. Aqui, ó. Cecília. Aí, de quantos que ele tá precisando? 45, já tem 10. Faltam 35, agora que a gente já sabe que tem, não tem mais um pouquinho. Lá na loja da... Deixa eu dar ele pra cá. Ah, é ali. Tem uma loja ali em Monstead, que é uma mulher, aquela flora, né, que ela vende flores também tem. Não, só tô olhando essa área aqui, tem bastante, só ficar procurando, quem procura acha.
bonitinho, né? Aí, ó. Aí, ó. Quem procura, acha. Opa, vem comigo. Procurar. Ou seja, eu vou ficar procurando essa área toda aqui e eu encontro a quantidade que tem. Vamos ver quanto eu já peguei. Olha lá, 24. Vou deixar só nessa brincadeira de 14. Preciso de mais 20, né? 21. Só mais 21 e eu completo aqui. Então é isso, galera. Eu vou fechar o vídeo por aqui. No próximo a gente continua. Um abraço, até a próxima e valeu!